Olá, que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja sobre a sua vida. Hoje eu vou dar o significado de sonhar urinando no banheiro. Também vou dar o significado de sonhar lavando as mãos no banheiro. Também vou dar o significado de sonhar defecando no banheiro. E por último, eu vou dar o significado de sonhar tomando banho no banheiro. Você já teve alguns desses tipos de sonhos? Não sabe o significado? Então, fica comigo, assista esse vídeo até o fim que você vai ficar sabendo. Mas antes disso, eu peço a você, se inscreva nesse canal, comente nesse canal, compartilhe esse canal e não se esqueça de dar um joinha. Vamos lá, sem perca de tempo. Primeiro, eu vou dar o significado de sonhar urinando ou fazendo xixi ou mijando no banheiro. Esse sonho significa mudanças de vida financeira. Se as coisas financeiras estão ruins para você, então esse sonho significa que tudo vai mudar. Vai mudar para positivo. Você irá prosperar, portas serão abertas, negócios serão fechados. Se você está com alguma casa, imóvel ou móvel para vender, você vai conseguir vender já. Se você está esperando receber algo da justiça ou algo de alguém, em breve você irá receber. Porque sonhar urinando ou fazendo xixi ou mijando no banheiro significa mudanças positivas financeiras na tua vida. Olha que bênção! E você sonhar defecando ou fazendo cocô no banheiro ou cagando no banheiro. Esse sonho, você pensa que não? É até um pouco nojento em falar sobre isso. Mas é um sonho positivo. É um sonho positivo. Eu mesmo, na minha vida, eu já sonhei defecando, fazendo cocô, cagando. E depois disso, a minha vida financeira melhorou. Tem melhorado a cada vez mais. Então sonhar defecando no banheiro, cagando ou fazendo cocô, significa que você vai ter sucesso profissional, prosperidade financeira. Aquela porta que estava fechada, que você bate há tanto tempo e não abre, vai se abrir. Aquela oportunidade que você estava querendo há tanto tempo, essa oportunidade vai chegar na tua vida. Também sonhar defecando ou fazendo cocô ou cagando significa que, note que na vida real, quando você está apertado para fazer cocô, para cagar ou para defecar, você sente um incômodo muito grande e você tem que defecar, tem que fazer cocô. Quando você faz o cocô, você sente aquele alívio. Você se sente renovado. Então sonhar defecando no banheiro, cagando ou fazendo cocô, significa que você vai ter um alívio muito grande de algo ou de alguém que está te incomodando. Tem alguém te incomodando? Você vai se ver livre. Essa pessoa vai sair do seu caminho, não vai te incomodar mais. Tem alguma coisa ou algo, ou mesmo, repito, alguém, então você será livre desse incômodo e você vai se sentir aliviado, contente, renovado e renovado. Então sonhar defecando, fazendo cocô ou cagando, esse sonho é muito bom, viu? É um sonho positivo. E você sonhar
lavando as mãos no banheiro. Esse sonho significa que você não está querendo tomar partido em uma situação, ou você não está querendo tomar uma decisão por você mesmo, e você está querendo colocar essa decisão nas mãos de outras pessoas. Então você está lavando as mãos, porque você não quer se intrometer em alguma situação. Esse sonho está dizendo para você: não se intrometa, não tome decisão pelos outros, não resolva uma situação pelos outros, resolva a tua situação, tome as tuas decisões para você. Então, esse sonho está querendo dizer para você: lave as suas mãos e não se intrometa nos problemas dos outros, nas dificuldades dos outros. Esse sonho também de lavar as mãos no banheiro está significando que você vai estar com a consciência mais limpa, e você quer ficar com a consciência mais limpa sobre algo, ou sobre alguém, ou sobre alguma situação. Então você está lavando as mãos no banheiro, significa que a sua consciência, ela vai começar a ficar limpa. Se você está com consciência pesada, se você está com alguns pensamentos negativos, esses pensamentos, a consciência, ela vai ficar limpa, tá bom? E por último, e você sonhar tomando banho no banheiro. Sonhar tomando banho no banheiro. Esse sonho é muito bom. Significa renovação, purificação. Esse sonho está significando que você se encontra sobrecarregado, sobrecarregada, porém você vai ter forças para recomeçar novamente. Então sonhar tomando banho no banheiro é bom, porque significa um recomeço, uma renovação na tua alma, no teu espírito, na tua força física, no teu emocional. E todos os problemas que estão sobrecarregando você, você vai se sentir mais leve, você vai se sentir com força para começar tudo de novo, para batalhar, lutar e vencer os teus desafios. Então sonhar tomando banho no banheiro é muito bom. Renovação, transformação, purificação, e você vai ficar cheio de energia, tá bom? Que Deus possa abençoar tua casa, tua família, tua saúde. Que Deus possa te abençoar grandemente, e que as bênçãos do Senhor Jesus Cristo possam descer sobre a tua vida, sobre a tua família e em todas as circunstâncias da tua vida, que você venha a ser muito abençoada e muito abençoado em nome do Senhor Jesus. Se inscreva nesse canal.